gente, agradecendo a todo mundo que esteve aqui no nosso lançamento. Maravilhoso lançamento, graças a Deus. Diego, parceirão, justamente, tamo junto, Barão de Luxo sempre. Um abraço pra F3, Energetic Drinks e Valdo Moura, Cabelos e Maquiagem. E nossos parceiros, nossa equipe, nossos componentes da banda, Alan Marcel, Flávio, Lúcio, James Santos, Diego. Então, gente, nossa produção, obrigado. Primeiramente, Deus sempre no caminho, Deus sempre à frente de tudo. Esse é o nosso trabalho. Estamos trabalhando muito forte e é pra fazer um bom som pra vocês, galera. Muito obrigado. Valeu. Tchau, tchau. Sometimes I get a good feeling, yeah.